O Pedro Van Dunen condenou a postura de alguns jovens que, guiados por certos interesses, tentam beliscar as conquistas duramente alcançadas no país. O sobrevivente do 4 de fevereiro de 1961 foi uma das personalidades que marcou presença na fogueira do combatente que juntou várias gerações no marco histórico do Kazenga. A fogueira do combatente juntou no marco histórico aos heróis do 4 de fevereiro, jovens e nacionalistas, num palco onde os valores que levaram à conquista da independência do país estiveram em evidência. As novas gerações devem trabalhar no sentido de primeiro estudar bem o legado, o nosso legado. Em segundo lugar, terem noção realmente da responsabilidade. Foi de facto uma ousadia ao regime fascista português. Como vocês devem saber, jovens, nós não levamos armas, levamos katanas. Passados 60 anos desde o 4 de fevereiro, os mais velhos condenam o comportamento de alguns jovens que tentam beliscar as conquistas duramente alcançadas. Infelizmente, esse momento de mudança está sendo muito mal interpretado, não é? Onde os jovens, alguns jovens, infelizmente, acham que tudo aquilo que foi sendo feito, não é? Até agora não serve. Não é incorreto. Tanto isto de estar a profanar os nossos heróis, como viram ainda há bem pouco tempo, essa história de pisotear a estátua do Agostinho Neto e mais, isso não pode ser comportamento normal de jovens, não pode. É por essa razão que nós apelamos à juventude a preservar os ganhos da liberdade, os ganhos da paz. Temos estado a assistir a algum movimento de alguns jovens que facilmente são manipulados para pôr em causa a unidade do nosso país. E aqui fazemos um apelo no sentido de que estejamos todos unidos em torno dos princípios que nortearam a nossa luta de libertação nacional, que culminou com a proclamação da nossa independência a 11 de novembro de 1975. Por isso, o nosso apelo é que estejamos unidos e indivisíveis de cabinda ao Cunene, respeitando os símbolos nacionais e os órgãos de soberania. Esta corrente estendeu-se também ao distrito urbano do Sambizanga, num encontro intergeracional à volta da fogueira, onde os valores da independência estiveram em destaque. É congratulador, é um momento para lançarmos o repto à juventude principalmente, para que honremos o sangue, o suor, a lágrima, o sacrifício consentido pelos nacionalistas. Tivemos aqui um tempo em que os mais velhos puderam dialogar com os mais jovens e nesse momento estamos a passar o testemunho através das músicas de revolução que fizeram com que os jovens se mobilizassem para a luta e que culminou com a independência do país a 11 de novembro. Os munícipes do Kazenga e Sambizanga imortalizaram assim a memória dos heróis do 4 de fevereiro.